inteiro tentando pegar essa colheita de maracujá. A última vez eu consegui empanhar 3 ainda. Foi o recorde desse ano, né? O ano passado nem pegou bastante, do lado direito. O ano passado foi do lado direito aqui da estrada. Esse ano tá do lado esquerdo. Tem dos dois lados, mas os pés maiores tá do lado esquerdo. Vamos ver se nós conseguimos acertar ali os maracujá maduros para nós fazer um suquinho. Tá começando, já dá para ouvir o barulho da BR ali. Acho que falta aí cerca de 1 quilômetro pra gente chegar na BR. Caminhadinha top. Tem uma